Oi, amigas. Oi, amigos. No vídeo, vocês já viram fazendo as pessoas comendo chiclete? Hoje eu vou fazer as pessoas comendo. Eu vou colocar Então, né? Vai funcionar assim. Vou fazer a pessoa rica, pessoa que morto de fome, pessoa que não come quase, né? Isso. Então já vai deixando o seu like e acompanha o vídeo aí. Voltei, né? Então vamos começar com a pessoa rica. Vamos lá. Ela pega desse tamanho. Olha lá o tamanho que eu vou dar. Tá vendo? Tá bom dedinho aqui, ó. Pequena, né, pessoal? Agora, vou fazer 2. Aqui é morto de fome. Número 3. Chega lá que não faz. Então, vai ter que comer. Então, vai ter que comer. E começa a chorar. Daí a pessoa começa a chorar. Vai comer. Amanhã, depois eu vou fazer um vídeo. Eu fingi que esse chip é remédio. Tipo de criança que não gosta de tomar remédio. Como eu. Quando eu com dor de cabeça, assim, ai, tô com dor de cabeça. Eu pego o remédio, sabe o que eu faço? Coloco na boquinha da minha boneca, né? Que a minha boneca é assim. Daí ela tem medo de abrir um pouquinho. E aí, amigas e amigos, gostaram? Então já vai deixando o seu like e se inscrever.